E há mais de 60 anos que eu venho acompanhando a história. Eu tive o privilégio de trabalhar com o Daniel Berg. Eu fui obreiro com Daniel Berg, fundador, junto com Gunnar Wingre, das Assembleias de Deus do Brasil, na década de 52, 53. Então, nós trabalhamos juntos. Eu tive o privilégio de corrigir aquele pequeno livro que ele... O primeiro livro, praticamente, que ele escreveu acerca do enviado de Deus. Então, ele tinha dificuldade de português e ele pediu, pastor Feira, corrige para mim aqui essas notas, que eu quero publicar esse pequeno livro para deixar aqui para as Assembleias de Deus do Brasil. Então, aquele primeiro livro que nós ainda editamos lá na São Luís Gonzaga, naquela casa improvisada onde ali começou a editora, a editora Casa Publicadora, ali improvisado, nós ali começamos ali. E ali foi composto esse livro escrito pelo Daniel Berg. Convivi muito com o Daniel. Ele tinha muita dificuldade do idioma e ali, meu querido presidente, Iva, lá do Paraná, o que está aí acompanhando a deputada estadual Mara Lima, o deputado Ivan Teodoro. Ele tinha... Então, nós juntos trabalhamos muito tempo, principalmente, eu vi, tive o privilégio de ver quando foi aberta a Convenção do Paraná, presidida primeiro pelo Pimentel, depois por outros. Convivi muito tempo com o Francisco lá de São Cristóvão, Francisco Pereira Nascimento, e nós vimos esse movimento se lastrar pelo Brasil afora. Era muito difícil, a gente andava, às vezes, um dia todo para encontrar uma ou duas famílias de crente. Era muito difícil há 60 anos atrás. Hoje é um grande privilégio quando a gente vê quase que a Assembleia de Deus, quase que uma nação dentro de outra nação. Era muito difícil, viajava um dia todo para levar ceia numa fazenda, num sítio, onde tinha uma família, lá montado em carroça, carro de boi, e era esse o trabalho, muito difícil, muito árduo. Então, quando eu vejo hoje este grande movimento, espalhado por todo o Brasil, em mais de 100 países do mundo, eu começo a alegrar e sinto... sinto que já estou ficando um pouco velho. Estou sentindo, pelo passar dos anos, quando olho para trás, que eu vejo a fila daqueles companheiros que já foram embora. Mas, mesmo assim, eu ainda continuo convidando os senhores para a próxima sessão solene do próximo ano, neste mesmo lugar. Vamos nos encontrar aqui.